Fala aí, beleza? Gustavo Guerra aqui na área, Underworlds Techniques. Hoje é dia de maldade, é dia de free lessons, é isso aí. Hoje eu vou lhe mostrar como eu faço a minha palhetada, certo? Pode te ajudar muito nos seus estudos, certo? Vou pegar aqui um exemplo bem simples, começando na tonalidade de Lá é óleo. Então funciona da seguinte maneira, 5-7-8, 5-7-8, aqui na corda número 6 e na corda número 5. Certo? A mesma coisa eu repito na oitava, 7-9-10, na corda 3 também. Na corda número 2, 10-12-13 e na corda número 1 também. Aqui eu faço a palhetada da seguinte forma. Eu faço baixo, cima, baixo. A próxima é baixo, cima, baixo. A próxima também. Assim eu crio um sweep no meio dessa escala, ficando baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo, baixo e assim por diante. Aqui nós chamamos esse tipo de técnica de sweep. Então você deve... Aqui você pode exercitar várias vezes para que você crie uma fluência. Certo? Palhetada, baixo, cima, baixo, baixo e assim por diante. Tranquilo? Agora vou lhe passar uma escala completa. Nós vamos trabalhar aqui na tonalidade de Dó maior, certo? Então aqui a escala maior, Dó júnior. Aqui. No modelo de Mi, ou também você pode exercitar no padrão 3 notas por corda. Ficando assim, baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo, baixo e assim por diante. Eu aconselho sempre você estudar juntamente com um metrônomo ou um backing track. Então lá, agora juntamente com o backing track, nós vamos estudar essa escala com a técnica de sweep, certo? Então respeitando sempre o BPM aí, aqui vou tocar em semicolcheia cada batida 4 notas. Veja lá. Certo? Então, estude essa técnica que com certeza vai te ajudar muito.